o vaso, colocando areia. Depois de você colocar essas duas latinhas, para ser o acendedor. Agora ela já tá presa, olha ali, ó, na areia, as duas latinhas, foi completado. E ele já tá pronto para colocar a tela. Aqui, ela agora já está com a tela, é uma telinha para as pedras que vão em cima não entrar na latinha. E agora a gente vai preparar ela com as pedrinhas. Ó, depois de colocado o álcool dentro das latinhas, pode ser álcool para lareira ecológica, se você encontra no mercado. Também pode ser álcool que encontra em posto de combustível. Aí você vai cobrindo a lareira com as pedrinhas. Ó, agora pro fogo, no meio das pedrinhas, e tá pronta. Ó.